às 15h07 do 15h08 do dia 14 de junho de 2016, no auditório vereador José Nantala Badui, declaro aberto os trabalhos da 20ª sessão semanal do exercício 2016. Encontro-se presentes vereadores Gabriel, Gislene, Rita e Marcos. Ata da 19ª sessão. Está em discussão? Está em votação? Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam como estão, está aprovado. Tem aqui a nova redação do projeto número 17, que é da Política Municipal do Idoso, Conselho Municipal do Idoso. É a nova redação que está aqui à disposição dos vereadores. Nova redação também do projeto LDO. Tá? Também aqui. Adiado da sessão anterior, em regime ordinário, com prazo do relator, projeto 12/2016, de autoria do prefeito Fernão Dias, que autoriza o Poder Executivo a alienar os bens imóveis que especifica, na forma e condições que estabelece da outras providências. Registro a presença do Edil Miguel Lopes, está completa então a comissão. E tem o parecer esse projeto do Gabriel. É o outro. Desculpe. Esse. Você fez outro parecer ou é aquele mesmo? Aquele mesmo. Tá. O projeto é sobre a venda de imóveis lá. O projeto, ao parecer, é pela rejeição no mérito. Tá? Ele apontou algumas questões dos lotes, houve uma resposta da prefeitura na sessão passada. Eu vou ler, tá? Eu vou ler. Relatório. Em apertada síntese, o projeto em apreço objetiva alienação de imóveis consistente em alguns lotes e terrenos localizados nos bairros de Cidade Planejada, Jardim São Miguel, Vila Bernadette, Jardim Ogas Claras. Com relação à legalidade, nada temos a opor. No mérito, embora a informação constante da mensagem do projeto diga que os mencionados imóveis rurais municipais decorrem do fato que os mesmos foram adjudicados pelo município em razões de débitos fiscais não quitados e que, por isso, não prestam as finalidades públicas da municipalidade. Tal justificativa, na atual circunstância, não é satisfatória. É pública e notória a grave crise financeira que assola a atual administração do município. Tanto que no dia 29 de abril foram iniciados os trabalhos da SEI, instaurada por força do requerimento 281/2016, para averiguação de fatos relacionados à administração financeira orçamentária do município, que constituem em tese fortes indícios da prática de infração político-administrativa pelo chefe do Poder Executivo. Registre que esse vereador foi eleito presidente da SEI. Consideramos o projeto desnecessário, uma vez que o seu chefe do Poder Executivo, ao que nos parece, não conseguiu administrar um orçamento de 450 milhões, esse montante a ser arrecadado com a venda de imóveis por volta de 1 milhão, não será a salvação das finanças da Prefeitura. Prova disso são as verbas milionárias que já foram destinadas ao DAD, e obras a serem executadas ou em andamento. Somando-se a tais questões, apresentamos o levantamento de algumas incoerências que verificamos entre o texto do projeto e seus anexos. Um é do lote do item 6. O outro é do lote no item 8, da localização. Com relação aos lotes especificados no item X, conta na matrícula que os mesmos foram declarados de utilidade pública. É aquela questão que ele levantou. A municipalidade manifestou-se a respeito no item 8, propondo a exclusão dessa divergente situação, mediante uma emenda. Mesmo obtendo informações complementares, oficialmente, até mesmo explicações de representantes da prefeitura, que tiveram semana passada na comissão, consideramos desnecessário o projeto, uma vez que a atual administração teve tempo hábil, 3 anos e meio, e não resolveu até o momento. Tudo indica que essa resolução ficará a cargo da próxima administração. Por isso, se considerarmos o estado de desequilíbrio que se encontra as contas públicas do município,
inevitavelmente conclui-se que a venda de imóveis pertencentes ao patrimônio público municipal na atual conjuntura se revela, no mínimo, inoportuna, razão pela qual nos posicionamos contrários. É pela rejeição, eu vou colocar em discussão o parecer. Boa tarde, senhor presidente, senhores legisladores. Eu sou contrária ao parecer do vereador Gabriel, mediante a participação, inclusive, na audiência pública que houve, onde houve oportunidade de esclarecer várias dúvidas, inclusive essas pontuadas pelo vereador, que ele já tinha emitido um parecer, e então pudemos ter a oportunidade de discutir isso com o corpo técnico que vem propondo esse projeto de lei. Eu penso que essa venda dos imóveis, que soma um montante de 1 milhão, ele vem em contrapartida de praticamente 30 milhões em projetos que estão para ser consumados aí na questão de tanto do DAD e contrapartidas que, por pequenos valores, eu acho que a gente pode fidelizar esses projetos, que talvez não sejam todos implantados nessa gestão, mas que ficam já fidelizados para o novo governo. Então, eu sou favorável, eu sou contrária ao parecer do vereador Gabriel, principalmente por essas razões que eu elenquei. Bom, Gabriel já li o parecer. Eu comungo da mesma ideia do vereador relator, sou contrária a esse projeto, tendo em vista que na própria explicação, conforme o presidente, inclusive, questionou, acho que era engenheiro, né, que estava respondendo aos questionamentos, ele mesmo disse que muitas dessas obras não serão concluídas nessa gestão. Inclusive, ele brincou que é uma obra para o município e não para a gestão. Só que a gente, conforme foi relatado já pelo Gabriel, nem o orçamento foi-se capaz de colocar em prática, de se administrar de maneira correta, quem dirá esse valor, que eu acho que é o que não irá salvar a situação que se encontra o município hoje. Por isso, eu sigo o relator e sou contrário ao projeto. Miguel, alguma coisa? Se fosse possível, senhor presidente, eu ia solicitar ao senhor, a vereadora Rita Valle, para nós encaminhar esse projeto para discussão em plenário. Eu estou em dúvida nesse projeto, Miguel. Então, eu não vou votar no parecer, mas também eu não sei se eu voto a favor ou contra esse projeto. Eu preciso estudar melhor esse projeto. Eu não queria finalizar também o meu voto, porque é um projeto... Tem muitos terrenos do município aí que foram invadidos. Tem loteamento aí que tem muitos terrenos invadidos e há muito tempo. Tem terreno que os moradores não aguentam mais limpar terreno do lado da sua residência, que é da prefeitura, e isso acontece há 20 anos, 30 anos, que eu sei de alguns. Eu vou fazer um parecer separado, baseado nos argumentos. E eu consulto a vereadora Rita. Você vai votar pela normal tramitação ou... Eu vou votar pela normal tramitação. Tá, eu acho que a gente deveria ampliar essa discussão para os outros pares. Eu não vou me manifestar a favor do projeto, mas pela normal tramitação. Tá? Então, vamos lá. Posso ditar aqui um parecer? Então, a hora que eu puder... O que eu quis dizer é que eu me baseei em todas as evidências, inclusive complementando a sua fala, vereador Miguel, a questão desses terrenos, foi colocado que esses terrenos que estão aqui em pauta nesse projeto são terrenos que não são utilizáveis pelo poder público para qualquer eventual utilidade, são pequenos, então são terrenos que não têm muita possibilidade de equipamentos. Eu peguei os argumentos lado a lado, mas vocês conferem, se quiserem acrescentar alguma coisa, tá bom? A hora que puderem. Em relação ao parecer do nobre relator, concordamos com alguns dos argumentos, notadamente com o fato
da prefeitura não ter conseguido viabilizar obras até o presente momento, vírgula, passados já 3 anos e meio, ponto. Também tem razão o relator quando afirma que R$1 milhão não irá resolver a questão do financeira do município. Ponto. No entanto, devemos ressaltar que esses terrenos isolados e não contíguos entre si, não contíguos entre si, não tem uma utilidade prática para o município, imediata para o município. Inclusive, se tornando onerosos, visto que tem que ser limpos e conservados. Ponto. Portanto, há argumentos respeitáveis, tanto a favor como contra o presente projeto. Entendemos que a discussão deva se aprofundar a fim de analisarmos o custo-benefício da... a fim de analisarmos o custo-benefício da presente propositura, visto que sobram argumentos nos dois sentidos. Ponto. Pela normal tramitação. Então, nós temos aí 3-2, acho que não preciso fazer votação, não é isso? Né? 2 votos pelo parecer original, 3 votos com esse parecer de normal tramitação, ok? Então, vai assinar o parecer de normal tramitação. Vereador Marcos, Rita e Miguel, ok? Vamos seguir aqui. Projeto de Lei 24/2016, de autoria do prefeito Fernão Dias, dispõe sobre a regulamentação do serviço de mototáxi. Tem o parecer aqui do vereador também. Só que agora, depois eu já cito você. Do vereador Gabriel, que é favorável ao projeto. Vocês querem que leia? Não há necessidade? Então, vou pôr em discussão o parecer do vereador Gabriel pela aprovação do serviço do mototáxi aqui. Em discussão, em votação, se os vereadores estiverem de acordo, permaneçam como estão, está aprovado. Em regime ordinário, com prazo de relatoria até 14/6, da comissão até 22/6, moção do Bugalu, vereador Bugalu, que requer, por meio desse apelo, por apelo desse legislativo ao chefe do Poder Executivo, estudos visando a informatização do PAT, para o melhor atendimento à população, a vereadora Gislene deu um parecer favorável. Uhum. Né? Eu acho que, por se tratar de moção, não há necessidade da leitura. Em discussão, em votação, os vereadores permanecem como estão, está aprovado. Aqui eu não consigo fazer duas coisas. Fica. Em regime ordinário. Tá pesado. Não, registro de correspondências recebidas. Balancete da receita e da despesa. E ainda. É outra correspondência? É outra correspondência, também é anônima. Eu não vou nem ver o que, que é. Olha, ela veio direto para a comissão de... Não, veio para a presidente da Câmara. Eu queria fazer aqui uma colocação, gente.
O presidente da Câmara está recebendo um monte de coisas anônimas e mandando para a Comissão de Justiça. A Comissão de Justiça, ela não pode levar à frente coisas anônimas, oficializar. Isso é óbvio, né? Nada impede que os vereadores tenham conhecimento. Né? Agora, está se tornando uma praxe, nós já temos dois casos que nós já decidimos da mesma forma, e esse terceiro nem vou ver o que, que é, fica à disposição dos vereadores aqui, depois eu vou ver como vereador. Né? É mais uma denúncia anônima, que é enviada ao presidente da Câmara, e o presidente da Câmara manda para a Comissão de Justiça. Inclusive, agora eu vou adotar, se vocês concordarem, o seguinte, eu vou rejeitar liminarmente. Eu não sei se eu posso fazer isso, vocês nem vão colocar mais aqui na comissão. A não ser que ela venha direto em nome da comissão. O problema do anonimato é esse. Então, é o que nós vamos mandar de volta, sempre com aquele parecer que nós já demos anteriormente. Tudo bem, ele quer mandar para o Ministério Público, mas tá, nós somos do conhecimento, só que a gente não processa, certo? E eu coloco à disposição dos vereadores, todos da casa, que tomem conhecimento a partir do momento que oficializou. Né? A questão deixa eu explicar uma coisa do anonimato. A gente vê muito denúncias anônimas sendo até incentivadas, né? Para faça denuncia anonimamente o traficante, isso na área penal. Mesmo assim, a denúncia anônima, ela não constitui prova. Ela apenas, quando se faz denúncia anônima, as pessoas fazem uma filtragem para ver se tomam ou não as devidas providências. Não pode ser aberto nenhum processo, nenhum procedimento baseado em carta ou denúncia anônima. Porque ela é apócrifa, ela não existe. Independentemente do seu fato evidente, ou do seu fato evidente, do seu, né? Se abrir o precedente, você não para mais. Aí começa a mandar aqui que o Marcos Valle tem 100 milhões de reais na Suíça. Aí tem que abrir o procedimento aqui, né? Certo? Sem ter nenhuma coisa, porque veio uma carta anônima. Né? Então, a carta anônima, para quem recebe, ela pode ser investigada, a pessoa pode pegar, estender, olhar, tentar procurar, mas não pode abrir o procedimento baseado nisso. É totalmente ilegal. Ok? Então, é isso que nós vamos fazer em toda, seja qual for a matéria. Aliás, a terceira. E vou mandar de volta. Agora, vou mandar ao presidente um ofício dizendo que a Comissão de Justiça tem se manifestado reiteradamente, Érica, né? Pela não admissão de correspondência anônima para ser processada. Que eventuais denúncias anônimas podem ser comunicadas aos vereadores informalmente, mas nunca, né, oficializando. Ok? Nada mais a ver a tratar. Declaro encerrados os trabalhos da presente sessão. Alguém quer falar alguma coisa? Às 15 horas e 22 minutos. Ficando os senhores vereadores convocados para a 21ª sessão da Comissão de Justiça a ser realizada em 21 de junho de 2016. Ok? Está encerrado.